Dia 3 de fevereiro saiu aí nos cinemas japoneses o filme da terceira temporada de Kimetsu no Yaiba. Eu sou o Bucky e no vídeo de hoje eu vou falar pra vocês onde assistir aí o filme da terceira temporada de Kimetsu no Yaiba. Mas para vocês entenderem melhor, fica até o final do vídeo, deixa seu like e se inscreva no canal do Bucky nessa tropa nerd que cresce a cada dia mais. É sério galera, não saia do vídeo sem antes se inscrever. A minha meta de likes para esse vídeo, galera, é de 200 likes e de 5 mil visualizações. Conto com a ajuda de todos vocês e sei que vocês vão estar me ajudando aí a bater essa meta. E galera, nesse mês de fevereiro, o meu plano, a minha meta é bater 50 mil inscritos aqui no canal. Então compartilhe esse vídeo com todos os seus amigos no WhatsApp, no Facebook. E também, galera, aí comenta qual é o seu personagem favorito dessa terceira temporada. O meu personagem favorito, galera, é Muichiro Tokito, o Hashira da Neva. Na descrição, galera, eu vou deixar o meu Instagram do canal, arroba canal do Bucky, tudo junto. Toda vez que sair um vídeo aqui no canal, eu posto no Instagram. E também meu Instagram pessoal, arroba underline Gleison Rodrigues. Me segue nos meus dois Instagram, galera. E também aí o meu grupo do WhatsApp do canal do Bucky, o link direto pro meu grupo do WhatsApp do canal do Bucky. Temos 5 grupos, lá você pode falar sobre animes, divulgar o seu conteúdo também, fazer amizades. Galera, eu quero mandar um salve para algumas pessoas que comentaram no meu último vídeo. Um salve para o João Ferreira, para o Fê Games Brasil, para a Thelma Correia, para o Krebin Gancha Tube, para o Tanjiro, para o Otaku Underline Edits, para o Lucas Games, para o Master Game e o último aí, Fortnite. Um salve e um abraço para todos vocês. Se vocês querem salve, é só deixar seu comentário e a hashtag canal do Bucky, tudo junto. Bom galera, como eu disse pra vocês no começo desse vídeo, aí no dia 3 de fevereiro foi lançado nos cinemas japoneses o filme da terceira temporada de Kimetsu no Yaiba, onde conteve os dois últimos episódios da segunda temporada e o primeiro episódio da terceira temporada, onde que esse primeiro episódio, no caso é o final desse filme, ele conta mais com a reunião das luas superiores e também mostrando aí, no caso, Mitsuri Kanoji, Tanjiro e também aí Muichiro Tokito. Digamos que é o começo aí da Vila dos Ferreiros, quando Tanjiro parte em direção à Vila dos Ferreiros e já tá a Mitsuri Kanoji lá na Vila dos Ferreiros, nas águas termais. Mas o que muitas pessoas esperam, o que muitas pessoas querem é assistir esse filme. E lembrando, galera, que aí a terceira temporada, oficialmente o primeiro episódio, vai ser lançado em abril. Então assim, eles lançaram esse filme agora, no dia 3 de fevereiro, e como eu disse pra vocês, só foi em cinemas. Eu pesquisei, galera, em sites, eu pesquisei no Facebook, eu pesquisei em todas as plataformas existentes, infelizmente ainda não tem disponível, Mas não sei se vocês lembram, quem é recorrente aqui no canal, lembra daquele filme que teve de Kimetsu no Yaiba, aí o arco do trem infinito. Eu fui o primeiro youtuber a trazer aí o filme para todos vocês aqui no Brasil, tanto que o meu canal foi conhecido por conta desse vídeo, que tanto que é o vídeo que é mais acesso que tem aqui no YouTube sobre essa ocasião. Então eu prometo a vocês, galera, que quando for lançado esse filme aqui no Brasil, eu vou trazer para todos vocês, assim como eu fiz com o filme aí de Kimetsu no Yaiba, o arco do trem infinito. Mas uma plataforma oficial, galera, já aí acelerando as coisas, já adiantando para todos vocês, a plataforma oficial que vai trazer aí o filme da terceira temporada de Kimetsu no Yaiba é a Crunchyroll. Então se você não tem a Crunchyroll assinado, assinem aí, que também o filme vai estar passando lá, o local oficial. Bucky, mas beleza, quando que vai passar lá? Então, como eu disse pra vocês, galera, em abril lança oficialmente a terceira temporada. Um episódio por semana e começando aí com o primeiro episódio, que é basicamente o final do filme que temos agora disponível, que foi lançado nos cinemas japoneses. E o que acontece? No máximo, eu acredito, pelas minhas teorias, no máximo, em março eles vão estar lançando esse filme oficialmente aqui no Brasil. Na verdade, já é algo concretizado, não é uma teoria minha, mas já é algo concretizado, que em março ele vai estar passando aqui na América do Sul. Eles não indicaram no Brasil, até eles falaram nos cinemas da América do Sul. Então assim, Brasil está incluso na América do Sul, mas não teoricamente, eles falaram que no Brasil. Então pode ser que não seja todos os países da América do Sul, mas eu acredito que não vai deixar o Brasil de fora dessa turnê no mês de março.
Mas simplificando para vocês, galera, esse filme vai estar disponível pra gente até o final de março. Eles não podem passar disso, porque em abril já lança oficialmente a terceira temporada de Kimetsu no Yaiba. E galera, todas as novidades que eu tiver sobre Kimetsu no Yaiba, principalmente a terceira temporada, eu vou trazer para vocês aqui no canal. Mas para isso eu conto com a colaboração de vocês aí no like, no compartilhamento e também na inscrição. Beleza, galera? Então é isso. Eu sou o Bucky e eu vou ficando por aqui. Até o próximo vídeo e tchau, tchau.